Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 2 de novembro de 2012, sexta-feira. Hoje é o dia de finados. E aqui tem aqueles que são super vivos nesse dia de, dos mortos, tá certo? Agora, o número do verdete é 2.466. Tem 8 páginas, 50 logias e 19 máximas. Eu chamo a atenção que na divisão do detalhismo tem 12 máximos. O tema é saúde ambiental. Agora, a especialidade é a paraecologia. Quem redigiu o verbete aí com muito critério é a nossa Patrícia, que está ali muito bem assessorada. Aí tem 3 assessoras hoje, tá? Tá bravo isso aí, hein? É o bloco da biologia, que todo mundo é especializado. Agora, definição. A saúde ambiental é a condição, estado ou qualidade, equilíbrio dinâmico natural entre o organismo humano e os fatores ambientais, biológicos, físicos, ecológicos, sociais, psicossociais, econômicos e tecnológicos, integrando o bem-estar individual, coletivo, público do planeta, nas diferentes dimensões de manifestação da consciência. O holopensene pessoal da moderação nas aplicações dos recursos intrafísicos. O holopensene da saúde ambiental favorecendo a consecução das tarefas assistenciais proexológicas. Os lastros pensênicos. O fato de a evolução humana exigir um ambiente adequado ao momento evolutivo. O predomínio da diversidade no ambiente. A prevalência da entalpia no ambiente. A contaminação ambiental, a extinção de espécies, os resíduos espaciais, os resíduos atômicos subterrâneos, as endemias e as epidemias, a desigualdade social, o apriorismo ético, o autorrevezamento multiexistencial e o contributo pessoal para a promoção da saúde do ambiente, a aura planetária pulsante, os resíduos multimilenares, o passivo ambiental grupal multidimensional, a paraprocedência comunitária, o levantamento dos ecossistemas das múltiplas vidas, o paradireito ambiental, o peso holocármico da indiferença com a saúde planetária. Nós temos aí, na argumentologia, a taxologia com 9 tipos de poluição geradas pelo homem, comprometendo a qualidade do ambiente e a saúde humana. Temos também aí o tópico sobre a verbaciologia com 13 atitudes e comportamentos promotores da saúde ambiental planetária. Depois tem o tópico da caracterologia com 7 perfis conscienciais, os quais atuam a favor da saúde ambiental do planeta. Ainda tem a autorreeducaciologia, com 14 questões apresentadas na ordem alfabética, com o objetivo de estimular a autoinvestigação da consciência quanto à técnica das atitudes promotoras da saúde ambiental. Agora, nós temos aí na remissologia dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Autoeducabilidade. Carga da convivialidade, convivência humana, esbanjamento consciencial e senso universalista. Agora, frase enfática. A saúde ambiental é da responsabilidade de todos nesse planeta Terra, devendo ser o foco primordial de quem almeja melhorar o próprio desempenho na interação ressoma-intermissão. Você já incorpora atitudes diárias em prol da saúde ambiental no código pessoal da cosmoética? Você está contribuindo com práticas saudáveis para o acolhimento ambiental dos intermissivistas? Já mensurou o valor do input ambiental para a PROEX? A filmografia tem uma fonte bibliográfica. A bibliografia tem 6 fontes bibliográficas. Agora, a mega-análise aí com João Paulo são 20 itens. Equilíbrio, homeostase, profilaxia,
reciclagem, racionalidade. Sustentabilidade, autoeducabilidade, biodiversidade, bioética, biofilia, biorremediação, reurbanização, coexistência, interdependência e ecossistema. Geossistema, geopolítica, cosmoeticologia, paraecologia e biologia. O verbete do dicionário hoje é alto mega para sinaleticologia. Eu chamo a atenção para a premissa e o argumento, e nós temos aí umas listagens para estudar. O argumento é alto para perceptivológico. Agora aqui os questionamentos. Professor, estou fazendo reconciliação com meu pai. Estamos nos aproximando. E ele tem comportamentos que me levam a acreditar que é pedófilo. Na página do Facebook, curte páginas com meninas nuas. No celular tem fotos de criança com conotações vulgares. Conversei com ele a respeito, falei que isso é pedofilia. Ele disse que não tem nada demais, são apenas meninas sensuais. Fico numa situação difícil, não sei o que fazer a respeito. Penso em encaminhá-lo para um tratamento psiquiátrico ou avisar a polícia. Poderia comentar o assunto e qual a melhor maneira de lidar com isso? Não, eu acho que você tem que arranjar para ele um tratamento mesmo. Ou psiquiátrico, ou psicológico, alguma coisa nesse sentido, para ver depois o que é que faz. Agora, o mais, isso de chamar a polícia não é o caso, porque é preciso de ver se ele tem contato com criança. Se de ver, por exemplo, se ele visita muito playground público, assim na praça, etc. tal. Os pedófilos têm mania de ficar perto dos playgrounds. Isso aí é muito importante ver, para você ter uma noção mais aprofundada das reações dele. Professor, trabalho uma vez por semana na Federação Espírita do Distrito Federal, no Grupo Mediúnico. Gostaria de saber se para trabalhar com a TNF será preciso afastar-me do Grupo Mediúnico. Não. O problema seu é você com seu amparador. Eu não dou palpite nisso. Entende? Aí é você com o seu amparador, você vê o que você faz. A única coisa que a gente vê é o seguinte, o cara que segue dois barcos, geralmente os dois barcos afundam e ele no meio. Olha só isso, é uma perna em cada barco, geralmente o cara não aguenta muito. Vai criar problema. Na TNF vai, é inevitável, ainda mais lá por causa de guia cego, eles não gostam de competição. Professor, fazendo o circuito corono-fronto-chakra e vice-versa, chakras afins relacionados aos processos mentais, podemos desenvolver ambos e a mental somaticidade. Poderíamos realizar o circuito laringo-sexo-chacral e vice-versa para melhorarmos a força presencial, os interrelacionamentos e a comunicabilidade? Existiria essa manobra? Seria útil? Olha, tudo é possível. Agora, ó, cuidado com isso, porque às vezes vai mexer nos seus processos sete chakras, aí você vai virar um intrusor na vida dos outros. Cuidado com o processo sete chakras quando a gente faz isso com os outros. Tudo começa às vezes aqui, no processo do mental soma, mas depois pode mexer nos países baixos. Vai devagar com a dor. Professor, um clarividente pode ver consciência ou energias através de uma televisão? A câmera capta esses elementos? Existe, por exemplo, a Rinaldi, a Sônia Rinaldi está estudando muito essas coisas. São aquele processo das máquinas para ver as consciências. Olha lá, entra em contato aí, vê as coisas na internet que você vai ver. Sônia Rinaldi. Procura lá as coisas que tem muita coisa. Tem até livro que ela publicou agora recente sobre esse assunto. Tenho 42 anos, sou casada e tenho dois filhos. Como não posso tomar anticoncepcionais, estou pensando em fazer a laqueadura das trompas, já que meu duplista morre de medo de fazer a vasectomia. Gostaria de saber, do ponto de vista da conscienciologia, se existe algum aspecto negativo para o corpo somático e psicossomático ocasionado por essa intervenção, bem como se isso poderia gerar alguma repercussão no corpo físico da minha próxima ressoma. Não, o problema todo é o seguinte. Na sua idade já não tem tanto problema. Se você tivesse 22 anos, tudo bem. Mas você tem 42 anos, não é tanto. Mas agora, para fazer isso, é bom você escutar um especialista que deve fazer todos os exames complementares e um check-up geral em você. Tem que virar você do avesso para ver se vale a pena ou não. Agora, ó, é melhor fazer
a salpingectomia, que é essa laqueadura, do que fazer o processo lá do seu marido. Senão vai criar problema para ele. Vasectomia é pior. Olha bem isso. Agora, o seu seria pior se você fosse mais nova. Mas nessa idade já não é tanto. Mas, ó, não vai nada que eu estou falando, não. Só faça o seguinte. Vai consultar especialistas sobre isso. Uma mulher ou um homem que seja especialista na área. Professor, estou pensando aqui. Quando um médico, por exemplo, faz uma cirurgia de graça a alguém que não tem condições financeiras, ou quando alguém paga uma cirurgia ou uma prótese, tipo perna mecânica, um braço biônico, alguém que não tem condições de pagar, ou quando a pessoa doa uma casa, que tipo de assistência está praticando? Isso não é tacom e nem tares. Pensei no nome de tarefa da reestruturação ou atacão, tação. Um novo neurologista que acabei de pensar em uma tarefa que merece novo estudo e pesquisa. Poderia comentar? Não. Isso tudo aí pode ser tanto tacom como tares. Não tem nada disso. Isso aí já existe há muito tempo. Agora, o problema é ver o que que cria na pessoa. Por exemplo, às vezes, uma perna mecânica faz a pessoa começar a estudar o processo de mental soma. Aquilo é mais tarístico do que dá para ela uma biblioteca. Então, isso tudo depende do que a pessoa está fazendo. Por isso que esse negócio de tacom e tais vive junto. Entende? Eles caminham junto, de jeito. Precisa de olhar com calma. Não adianta estar arranjando, querendo arranjar neologismo nisso, que não cola muito, não. O processo é tares e tacom. E o que interessa mesmo é tares. É a taristicologia. Agora, a verbetógrafa. Fatologia, página 12, segunda linha. Poderia nos detalhar mais sobre a pegada ecológica? Como mensurar a nossa pegada atual? Bem, queria dar boa tarde a todos e primeiro agradecer a equipe toda do Verbetografia, que foi fundamental para que a gente chegasse aqui hoje, e principalmente a Dulce e a Rosa, que foram aí parceiras fantásticas nesse processo. Bem, a pegada ecológica, ela é um conceito recente, né, do final do século, e tem um site que vocês podem acessar, que é o www.pegadaecologica.org.br. E nesse site existe uma fórmula que apresenta quais seriam variáveis a serem analisadas por cada um de nós, no sentido de avaliar o impacto ambiental das nossas atividades e da nossa manifestação. Então, envolve desde você recicla os resíduos, você faz a coleta seletiva, você participa de carona solidária. Quantos litros de água você consome por dia, em média? Que tipo de lixo, de resíduo você gera? Então, tem uma série de variáveis que são ponderadas. Você usa transporte público? E no final desse questionário que a gente responde, aí apresenta-se um final assim. Quantos planetas você utiliza? Né? Então, a média do brasileiro está em torno de 3,5 planetas. As pessoas, quando já têm uma boa gestão assim, diária da sua atitude em termos de saúde ambiental, elas conseguem chegar a 2,3. O americano está em torno de 4,5 planetas. Então, é interessante porque desperta a gente para pensar nessa rotina diária aí em relação à saúde do ambiente. Agora, na parafatologia, página 12, terceira linha. Como avaliar o passivo ambiental, grupal, multidimensional e realizar o levantamento dos ecossistemas das múltiplas vidas? Isso. O passivo ambiental é aquilo que a gente deixa de poluição no planeta e que já passou por outras vidas deixando neste planeta, né? Então, eu me despertei para essa condição um dia que eu pensei e falei assim, nossa, eu estou no meio de um aterro sanitário, será que eu não estou encontrando lixo que eu já gerei de outra vida? Então, essa análise em relação ao que a gente já gerou de poluição, de resíduo, de atitudes, né, que são promotoras de desorganização no ambiente, faz com que a gente possa avaliar aí esse passivo nosso individual e grupal. Em relação aos ecossistemas das outras vidas, é o nível de input que a gente teve nas outras vidas. Será que a gente recebeu um ambiente agradável, organizado, harmonizado?
em termos de sistemas ecológicos mesmos, biológicos, ou não? Qual foi o nível de input que a gente recebeu nas outras vidas em relação à qualidade do ambiente? Isso foi promotor da nossa qualidade de vida? Isso favoreceu a qualidade de vida? É nesse sentido. Professor, gostaria de saber mais sobre a relação da luminosidade do psicossoma com o nível evolutivo da consciência. Quanto mais evoluída é uma consciência, mais luminosa fica, ou mais luminoso fica o psicossoma? Essa relação é verídica ou foi romantizada pelo simbolismo religioso? Não, isso é bobagem. O problema todo é o seguinte: a luminosidade é secundária. O que interessa é a qualificação e a intensidade, potencialidade das energias da consciência. Com isso ela faz a cor que você quer, a forma que você quer, a luz que você quer, ou o diabo a quatro. Então o problema é a qualificação e a potencialidade da vontade da consciência sobre as energias do corpo. No DAC Caracterologia, página 37, o senhor poderia nos detalhar o item 2, autoestilisticologia. Esse é o item 1, né? Não é o item 2, não. Agora, autoestilisticologia é o seguinte: aqui eu estou chamando a atenção para o estilo da pessoa, que é justamente isso, o domínio da energia que a pessoa tem e o estilo que ela vai colocar em tudo que ela faz. Aquilo que ela fala, aquilo que ela escreve, a profissão que ela exerce, o modo dela se portar, a roupa que ela usa, a convivialidade que ela tem. Isso tudo faz parte do estilo dela. Esse estilo funciona também na questão da força presencial. De modo que isso aí influi na projetabilidade lúcida da pessoa e em muitas outras condições. Por isso que eu falo, os sinais mais íntimos podem apresentar características próprias, independentes, não sendo os mesmos dos caracteres clássicos, gerais, da parapercepciologia. Então aqui vem autoestilisticologia, autoidentificação extra, automacrossoma e por aí vai. Em efeitologia, na página 39, o senhor poderia explicar melhor como a associação do passado pessoal com o autoparapsiquismo podem ser uma condição eficaz para um incremento seguro da evolução consciencial. O problema todo é a pessoa começar a examinar o que, que ela foi ontem, anteontem, transanteontem. Quer dizer, o que, que ela foi agora no passado recente e no passado remoto. Se ela começa a ter autorretrocognição da condição, ela estabelece então uma panorâmica, uma cosmovisão da sua realidade, às vezes até com timeline, a cronologia perfeita daquilo. Essas coisas começam através de flash. Depois aquilo, vamos dizer, constitui um episódio. A reunião de vários episódios vai dar história. Com o passar da história, a pessoa consegue fazer o levantamento do problema dela todo. E isso dá uma responsabilidade, aumenta, incrementa o processo de evolução consciencial através desse problema da percusciência maior, com todos os efeitos e consequências de uma condição dessa na vida comum. Agora aqui, a verbetógrafa. Assisti ao programa Globo Ecologia e o tema era economia verde. Poderia, por favor, relatar algo sobre isso? A economia verde foi desenvolvida no final do século passado e ela se estende hoje nos diversos setores da economia, né? Começou com a parte da produção dos orgânicos, sem o uso de agrotóxicos, a geração de produtos que utilizem menos água, menos energia, ou seja, que utilizem menos recursos naturais. Os selos verdes, eles se expandiram, então a gente tem a certificação ambiental hoje pela norma internacional ISO 14001, a gente tem a certificação através da responsabilidade social da SA 8000, que também é uma norma internacional, e de fato hoje é um pensar, né? O pensar da geração de crescimento econômico, mas sob o ponto de vista do equilíbrio ecológico e ambiental. No fórum, na Rio Mais 20 agora, o que a gente percebeu é que a maioria dos... Qual foi o grande destaque e a diferença em relação à Eco 92?
foi a participação das empresas, que vieram de forma mais contundente a discutir os seus processos produtivos e discutindo qual que é o nível de impacto e de redução do impacto dos processos produtivos na indústria de forma geral. Quanto tempo é necessário para um teleguiado pré-evoluciólogo virar um evoluciólogo? Olha, isso não demora muito não, porque já tem muito jogo de cintura, já sabe movimentar o processo de evolução. É tanto que você vê que a diferença entre um e outro é pouco, de percentual para chegar no serenismo, na serenologia. De modo que o processo aí não demora muito não. As coisas que demoram mesmo é esse nível que nós estamos aqui de pré-serenão. Esse aqui às vezes demora mais. Agora, gente, eu queria falar para vocês sobre isso aqui, que é o problema do Colégio Invisível da Dessomatologia, o CID, que, por incrível que pareça, começa hoje, às 15h, depois que acabar aqui. Pois é, agora, ó, tem a palestra pública hoje, no auditório do CAEC. Agora, logo em seguida, às 18h, tem um cine-debate gratuito no auditório do CAEC. O que, que será que vão apresentar? Vai ter filme lá? Que filme que é? Alguém pode falar o que, que é para a gente falar para a turma? Tá, boa tarde a todos. É, então, nós temos uma palestra das 15 às 17, tem um coffee break, e das 18 às 20h30 um filme, é aquele filme Além da Vida, Hereafter. Tem que explicar qual é o filme, da direção do Clint Eastwood, com Matt Damon. Porque tem também um estande com pesquisa de opinião, isso. Não é isso? É, o estande está montado aqui na frente do restaurante, né? É. Mas nós teremos também a pesquisa de opinião lá no local. É, então, convidamos a todos para participar. E o estande estará montado até o domingo. E olha aqui, ó. Repense a morte, você vai sair vivo dela. Compreendendo a Dessoma, desmistificando a morte. Quer dizer, vocês vão desativar o corpo, mas a sua consciência você não consegue desativar. Essa ficou você a nossa frase. Vai ter frase. Que seguir com ela. É bom a gente estudar isso aí. Então, ó, às 15h, saindo daqui é 30 minutos depois, tá? Eles contam com a presença de vocês, tá certo? Professor Val, falando de dessomatologia, acho que a gente pode já fazer uma conexão com o tema, né? Pode. A morte biológica é produtora de poluição, né? Hoje é dia dos mortos, quer dizer. Então, hoje já existem técnicas e recentemente tem um pesquisador americano que desenvolveu um líquido em que a gente mergulha o corpo biológico, né? E esse líquido faz toda a degradação e da decomposição da matéria orgânica. E o mais interessante é que a técnica toda é reciclada, a água é reutilizada e o consumo de energia no processo é muito pequeno. Só que isso custa $15 mil cada destinação adequada do corpo biológico, né? Então, é mais para frente que a gente vai evitar o chorume aí. Viva a cremação! Olha, pode falar. Patrícia, queria que você comentasse, assim, para a gente que... Eu não estou acompanhando tão de perto a parte do Código Ambiental agora. O que, que você achou? Teve algum avanço? Teve muita coisa que retrocedeu? O que, que você achou de pontos, assim, de positivos e negativos e num balanço geral, assim, do que está sendo tratado, que ainda está em trâmite, né? Olha, a visão, de forma geral, né, da gente que trabalha e que já militou no movimento ambientalista, é que foi um retrocesso de mais de 80 anos, né? Porque o nosso Código Florestal, o primeiro, data de 1945, depois a gente teve uma outra versão em 1965, que perdurou até agora, e todas as grandes conquistas, né, que foram alcançadas na década de 60, no momento em que o país avançava para um desenvolvimento industrial mais efetivo, na década de 70, elas foram, não digo totalmente perdidas, mas foi aí um retrocesso, né? A presidente Dilma, ela conseguiu vetar alguns pontos do código que a gente considerava como sendo bem, assim, críticos, não é? O que de fato acontece nesse processo é que a gente tem uma bancada ruralista no Congresso muito forte. E, de fato, a gente ainda, o movimento ambientalista, não consegue colocar ainda políticos
muito fortes dentro do Congresso, né? O código, a discussão do código só reflete um paradoxo maior, que é que aí o leigo fica muito envolvido nisso, que é o fato da bancada ruralista falar que para a gente produzir mais alimentos, já que a população cresce, a gente precisa de mais área. Isso é uma falácia lógica, isso não existe hoje, né? A gente tem tecnologia, a gente hoje produz muito mais alimento numa mesma área do que há tempos atrás. E eu acho que essa discussão do código ainda vai perdurar um pouco, né? A gente tem aqui a Érica e o próprio Roberto, os professores, eles têm até mais bagagem para falar disso que eu, mas, de fato, a gente percebe que foi um retrocesso político, inclusive, do movimento socioambiental brasileiro, né? Patrícia, você também pode falar um pouco da questão do aquecimento do planeta, que tem muita gente que diz que isso não existe, né? Tem muita gente ainda que defende o fato de que isso é uma mentira, que o planeta não está existindo um aquecimento e que sim, é um processo contrário em algumas regiões, enfim. Você pode fazer um pouco esse assunto? Olha, esse é dos assuntos mais complexos e que não existe consenso ainda hoje na comunidade científica, né? Para vocês terem ideia, há uns 2 anos atrás, a gente estava num evento na Universidade de Viçosa e palestrantes de renome brasileiros apresentaram pesquisas estatísticas a favor e contra. Então, de fato, a gente não tem consenso em relação a isso. Mas, se a gente for avaliar, e aí que eu estou dando a minha opinião pessoal, né? Se a gente for avaliar todo o histórico de eventos e pegando séculos e séculos atrás, essas transformações ambientais, elas fazem do processo da dinâmica do planeta. Só que a intervenção humana vem acelerando o que seria natural. Por exemplo, a extinção de espécies. A gente tem uma taxa média de extinção de espécie que era dentro do processo natural. Hoje a gente deve estar promovendo a extinção de espécies que a gente nem conhece do ponto de vista científico ainda. Então, essas transformações, o evento que aconteceu agora em Nova York, tsunami, dentre outros, o que cientificamente a gente pode afirmar é que essas ocorrências estão aumentando. Não é? Então, se as ocorrências estão aumentando, quer dizer que existe algum indicativo de mudança ambiental que está promovendo o maior aumento dessas ocorrências. E, de fato, o que parece mais lógico é que é o aquecimento global mesmo, né? É um somatório, né? A gente não pode focar só no único fenômeno, né? Mas existe uma dinâmica que está promovendo aí essa aceleração de eventos transformadores do planeta como um todo. Te expliquei. Patrícia, você fala em vários momentos do verbete sobre a questão do consumismo, né? Síndrome do consumismo, preciclar. Você poderia falar na ciclologia, página 13, último ciclo, ciclo de reeducação dos modelos de consumo. Tá ótimo. Olha só, quando a questão ambiental ela se tornou mais premente, né, na década de 80, surgiu a questão dos 3 R's, né? Reciclar, reutilizar e reduzir. Só que nós focamos toda a nossa estratégia no reciclar e no reutilizar. E a gente esquece de reduzir o nível de consumo. Aí os alemães, de forma muito inteligente, lá para 90, mais ou menos, década de 90, eles lançaram o conceito do preciclar, que é a gente pensar antes de comprar. Então, será que eu efetivamente preciso disso que eu vou comprar? Isso é útil? Isso é necessário? Que tem a ver com a condição da redução do consumo, né? E, de fato, o que a gente vê hoje no dia a dia, se nós não nos reeducarmos sob o ponto de vista do padrão de consumo, a gente não consegue alterar o estado de coisas, né? A gente não tem área física para ficar implantando aterro sanitário ad eterno, não é? Então, existe uma limitação planetária para esse nível de geração de consumo que a gente tem. Então, de fato, hoje, reduzir e pensar se esse bem, esse material é necessário,
faz parte desse ciclo aí, Kátia, da gente se reeducar nos nossos modelos de consumo. Né? Então, eu vou compartilhar um hábito que eu tenho. É, eu não compro roupa nova se eu não tiver algo para doar ou que eu já não estou mais usando. Ou seja, na hora que o tênis é gasto, que eu compro um novo tênis. Então, eu tenho um nível assim, equilibrado de bens. Né? Porque eu acho que isso faz parte da nossa lógica mesmo do consumo. Né? E a indústria hoje, Kátia, está aplicando um conceito que eu falo mais à frente, que é da logística reversa. O que isso significa? O resíduo gerado pela indústria, a indústria é responsável por retorná-lo novamente à matriz industrial e incorporá-lo no processo produtivo. Isso para quê? Reduzir o consumo de matéria-prima também. Né? Patrícia, isso aí está na contramão da lógica de mercado hoje, né, do consumismo. Quanto mais, melhor. E vou até fazer uma partezinha aqui, relacionando com a alimentação e o consumo de alimentos. Né? Hoje em dia, o tamanho do pacote de pipoca do cinema, né, alimenta uma família de 5 pessoas. Antigamente, o saquinho era pequenininho. Então, também aí na alimentação, a gente tem uma lógica nesse sentido, né? De quanto mais, melhor. E aí, Rose, isso que você fala é importante, que por mais que a gente esteja vivendo num mundo capitalista, a gente não precisa ceder aos inputs capitalistas, né? Existem outros padrões de pensamento em relação ao consumo, e isso faz parte aí da nossa reeducação diária, né? Dos hábitos diários. Você pode falar para mim aqui a respeito de, na fatologia, apriorismo étnico e também, na outra página, a biorremediação e o planejamento biorregional. Tá. O apriorismo étnico, hoje, por exemplo, quando a gente fala da questão ambiental, a gente está falando de questão socioambiental. Então, a gente envolve e insere o homem no contexto ambiental de forma decisiva. E aí o apriorismo étnico são os nossos preconceitos raciais, os nossos preconceitos em relação ao modus operandi de alguma cultura, porque isso reflete também nas nossas interações conscienciais. Né? Se eu tenho algum apriorismo étnico, eu não consigo interagir de forma direta e nem promover assistência com um grupo ou mesmo com outra consciência de outra raça ou de outra etnia, né? Em relação a... Qual foi a pergunta? Desculpa. Foi planejamento biorregional, né? Isso, e biorremediação. Tá. O planejamento biorregional é uma lógica de planejamento que a variável biológica e ecológica, ela é um parâmetro direcionador da ocupação do território. Então, por exemplo, a Costa Rica... o Brasil, a gente tem padrões assim, de ocupação de território que preservam os aspectos ecológicos e biológicos, que são as unidades de conservação, os parques, as reservas florestais. Então, isso que é planejar sob o ponto de vista ecológico, biológico, mas também preservando as atividades culturais das populações menos favorecidas, né? Permitindo um uso e ocupação aí do território para esse modo de vida mais tradicional das populações. A biorremediação é uma técnica utilizada para despoluição e recuperação do solo. Ela é muito utilizada em aterros sanitários, recuperação de áreas que foram utilizadas como lixões, e aí é a introdução, né, de bactérias que façam a decomposição aí dos resíduos que estão poluindo aí esse solo. Patrícia, na página 16, autoeducaciologia, no 10, mudança. Aí você pergunta, né, para a gente fazer pergunta a cada um, quais hábitos, indicadores de entropia na manutenção da saúde ambiental devo modificar? Aí eu queria que você falasse um pouco mais desses hábitos indicadores, até porque a gente pode ter hábitos que a gente tem que se dar conta que são entrópicos, né?
A entropia é desorganização, né? E é energia disposta de forma inadequada também. A gente pode pensar assim, né? Então, a gente tem alguns hábitos, por exemplo, que até que mais à frente eu pergunto, né? A gente escova dente de torneira aberta? A gente fica abrindo geladeira o tempo inteiro? Os nossos aparelhos, eles são aparelhos que reduzem o consumo de energia? Como que a gente faz a disposição do nosso lixo? Né? A gente separa os resíduos, favorecendo o trabalho dos catadores? Ou não? A gente mistura tudo? A gente usa a carona solidária ou anda de carro sozinho? Foz é um problema, a gente não tem transporte público adequado, né? Mas em outras cidades em que o transporte público, seja metrô ou mesmo o ônibus funciona, a gente consegue reduzir o nível de emissão de carbono, né? E aí diminui a pegada ecológica nossa. Então tem uma série de hábitos. A gente anda pela casa e a casa toda fica acesa? Ou a gente tem o hábito de manter, entrou no cômodo, acende ou apaga, né? Então, são hábitos simples. A gente tem a sacola de compras ou a gente vai para o supermercado e volta para casa com 50, 100 sacolinhas de supermercado. Então, são coisas que a gente pode aí pensar no dia a dia, né? Patrícia, ali na página 12, teoriologia, você fala da teoria do metabolismo social. Você pode explicar? Essa teoria do metabolismo social, ela é recente, né? A gente pode falar que ela tem em torno de 20 anos, que é uma teoria hoje que trabalha com a integração das variáveis ambientais e sociais, né? Então, por exemplo, dentro de um espaço, eu observando e analisando como aquele espaço foi ocupado, eu consigo resgatar a ação humana e perceber quanto de energia que foi desperdiçado ou quanto de recursos naturais foi utilizado. Então, é possível você dimensionar a perda de energia, mas, ao mesmo tempo, quanto que houve de investimentos de recursos naturais para manter aquela civilização. E aí a gente consegue ver passivo ambiental das civilizações, né? Então, no Brasil hoje, só para a gente ter uma ideia como que esse estudo é recente, na Universidade do Fundão, no Rio, é que onde a gente tem um grupo forte disso, mas no restante do Brasil a gente ainda não fala de metabolismo social, né? Que, na verdade, é avaliar como que as sociedades foram se desenvolvendo e foram deixando marcas, né, ecológicas e sociais, em termos de utilização de recursos naturais. Patrícia, que na estrangeirismologia, na terceira linha de baixo para cima, o upcycling doméstico. O upcycling é um conceito muito recente, que ele foi gerado por um alemão na indústria. Então, quando toda a lógica ecológica fala da gente reduzir, reutilizar e reciclar, esse alemão, ele implantou o conceito de upcycling. Então, eu vou pegar o resíduo que saiu do processo produtivo e, ao invés de descartar isso, reutilizar, eu vou agregar outra matéria-prima e vou gerar um novo produto. Então, sabe aqueles comportamentos simples que a gente tem lá? Ficou o resto de carne, a gente vai lá, mistura um ovo e faz um outro produto, ao invés de desperdiçar o alimento? Aí eu estou brincando com o conceito um pouco, né? Eu estou falando do upcycling doméstico, né? Mas, de fato, ele é um conceito da indústria, que é você pegar o resíduo daquele processo produtivo, ou os resíduos, agregar um nível de matéria-prima e gerar um novo produto com valor agregado de mercado, não é? Esse é um conceito que a gente pode ver sob o ponto de vista positivo, desde que a gente não esteja consumindo mais recurso natural em excesso, água e energia no processo produtivo. Patrícia. Ali na página 11, na fatologia, na segunda linha, aí você fala prevalência da entalpia no ambiente. Você pode explicar e colocar a diferença da entalpia para entropia? Tá. Qual que é a relação? Assim, entalpia e entropia são conceitos da termodinâmica, né? Das leis da termodinâmica. Então, a entalpia, o que é a entalpia do sistema? É a energia armazenada no sistema capaz de gerar trabalho. E a entropia é a variável que dimensiona a desorganização dos sistemas.
Então, se eu tenho um ambiente, né, em que, que prevalece a entalpia, eu tenho um sistema organizado, com saúde. E essa energia que está disponível para o trabalho, a correlação que a gente pode fazer é energia disponível para assistência. Se eu tenho um ambiente harmonizado, limpo, adequado, eu posso otimizar o meu processo de assistência, porque tem ali uma energia armazenada capaz de gerar assistência e capaz de gerar trabalho. Isso. Para a patologia, na quinta linha, de baixo para cima, você fala da saúde ambiental propiciando a exteriorização da ectoplasmia nas tarefas assistenciais pessoais. Aprofunda um pouco, por favor. Sim, tem a ver com esse conceito da entalpia, né? A preocupação nossa com a organização do ambiente, com a saúde do nosso espaço de assistência, seja na TENEPS ou em outros espaços que a gente possa se manifestar, é importante, porque esse nível de organização holossomática e a organização do espaço, do território que a gente está se manifestando, possibilita maior soltura holochacral, né, do energossoma, e aí a nossa capacidade de assistência melhora. Eu vou fazer uma analogia simples. Imagina você no meio do lixão, tentando fazer mobilização de energias e fazer assistência. Tem todo um padrão de entropia que a tendência é limitar e cercear a nossa capacidade de mobilização, de exteriorização de energia e, por decorrência, a nossa capacidade de assistência. E isso nós podemos fazer de uma forma prática, iniciando no momento em que eu vou descartar um que eu considero lixo em minha casa. No momento em que eu tiro o recipiente da carne e eu aproveito passar uma água, tendo uma vasilha dentro da pia onde eu vou lavando os descartáveis e eu coloco de uma forma mais higiênica para o reciclador, eu estou fazendo assistência. Porque há poucos dias eu fui ali no nosso condomínio, existe os containers de separação do lixo. E eu preciso de garrafas PET e cupons de leite. Aí eu percebi que dentro do container do reciclável estavam restos de frango, restos de comida, misturados. Então eu me coloquei no lugar daquele senhor que busca esse lixo e vive disso. Eu considero que essa é uma forma indiscriminada de eu, aliás, uma forma de eu discriminar a pessoa. Essa pessoa, ela é uma consciência que também necessita de assistência. E trabalhando com os recicladores em Torres, eu percebi o quanto é sofrido, porque eu acompanhei eles no lixão. O quanto é sofrido no momento em que se abre uma sacola, onde é para vir o lixo reciclado, reaproveitado, misturado com resíduos que estão podres. Então eu gostaria, que eu acho que nós aqui da Conscienciologia, nós temos todas as condições de começar a levar a sério a reciclagem de forma muito consciente, muito correta e muito assistencial. Reinalda, eu quero reforçar o que você está falando, porque quando a gente não separa os resíduos, né, principalmente em condomínios onde a gente tem os agentes ambientais, os catadores que fazem a revenda, né, desses materiais, a gente está promovendo um nível de desassistência, porque se a gente, no caso aí que você relatou, que a gente está misturando orgânico com material reciclável, aquele material reciclável perdeu a capacidade de venda em função de ter sido misturado com o alimento orgânico. Então, isso para mim é desassistência que a gente está promovendo. E se nós pensarmos em termos da nossa comunidade hoje,
a gente não pode falar que existe ignorância em relação a esses fatos, nem em relação à sociedade de forma geral, porque a questão ambiental hoje a gente tem informação disponível de forma massiva, não é? Então, é aonde que esbarra? É na atitude, é no comportamento, né? Na nossa capacidade de reeducação mesmo dos nossos hábitos, né? Eu queria te fazer uma pergunta, Patrícia, bem nesse sentido. Eu queria uma avaliação sua a respeito da nossa organização como grupo, né? A organização dos espaços físicos, das ICs, dos espaços coletivos, os coffee breaks, dos eventos. O que você pensa a respeito disso? Como é a saúde ambiental nesses espaços e eventos? Nós já melhoramos muito, né, Nazaré? Mas, de fato, eu acho que a gente ainda tem hábitos um pouco perversos, né? Que é o uso do copinho de plástico em abundância, a gente gera muito resíduo, não é? Os coffee breaks, isso denota, né, a quantidade de resíduo que está sendo gerado, muitas vezes esse resíduo não está tendo a destinação final adequada. Em termos de alimentação, eu vou pedir para a Rose depois falar, né? A gente ainda consome refrigerante, né? Assim, as pessoas... Quando eu estou falando de saúde ambiental, eu estou falando de saúde holossomática também, né? E nós consumimos muita coisa, é só ler os rótulos, né? Os EDTAs, os aditivos, as frituras, as gorduras, os salgadinhos. Então, a nossa saúde holossomática, ela reflete, ela tem mecanismo de feedback em relação à saúde do ambiente, né? É um mecanismo de retroalimentação aí. Então, de fato, acho que a gente... Como comunidade, a gente precisa parar para pensar nisso e refletir sobre o que nós consumimos, sobre o ponto de vista alimentar e o que a gente gera de resíduos também. Em relação aos espaços físicos, a gente já tem nas diferentes ICs a coleta seletiva, né, que é sendo feita aí de forma, em algumas de forma mais adequada, em outras ainda de forma mais incipiente. Mas já existe aí um nível de preocupação em relação a isso. A questão dos efluentes, do esgoto, ela é uma preocupação constante, né? Porque existem processos de tratamento primário e secundário, mas em outros locais a gente tem processos menos eficazes, né? Em termos de tratamento do efluente. Mas também tem a ver com a nossa condição de localização numa bacia, que é a bacia do Rio Tamanduá, onde a gente não tem a coleta de esgoto pela Sanepar, né? Então, tem aí uma circunstância. A Érica quer falar. Eu vou exemplificar o que eu tenho feito, né? Eu tenho separado na porta da minha cozinha uma sacola que vai com plástico, uma que vai com papel, e então eu já saio da cozinha com tudo separado. E, se possível, já empilhado. A parte orgânica, eu tenho quintal. Então, eu faço compostagem. E faço compostagem, não empilha. Eu tenho compostagem empilha também para grandes quantidades. Assim, quando eu ganho palha ou tem algum resíduo animal que é possível fazer de fertilizante para as plantas. Mas, no dia a dia, assim, as mangas, as cascas, as coisas assim, elas vão para... pontos específicos onde tem alguma planta que vai ser colocada ou já tem uma do lado. Eu só cubro com terra. Então, não dá mau cheiro, não dá mosca, e eu fico com a umidade da planta que está sendo decomposta, e aí eu vou desenvolvendo uma fertilidade na minha área que ela precisa da matéria orgânica que está sendo colocada ali. E o seu Emílio Guder, que é o nosso reciclador, né, o agente ambiental que passa nas nossas casas, ele tem pensado em deixar de recolher por conta do nível de contaminação e descuido que existe. E isso compromete a saúde dele e da família dele. E isso acontece na cidade com tudo, porque realmente eu também já fui como a Reinalda várias vezes e faço questão de ir, não vai só a minha secretária, não vai alguém que diz assim, não conhece, não. A gente chega lá e é uma desorganização vergonhosa. E há mistura real. E uma falta de tratamento das embalagens, como ela comentou que ela usa uma água e ela reaproveita, ou seja, ela não pega e abre a torneira e vai lavar e tal. Não, é uma coisa que ela incorporou no sistema, num modo de tratamento em que é possível ser justo e equilibrado.
né, sem excessos, não é nada fora do normal. Né, a questão de você aprender a escovar dente com a torneira fechada, né, tomar banhos mais curtos, é o básico. Professor Valdo, eu queria, aqui no B, sobre o dicionário, o verbete dicionário, aqui na identificaciologia, o senhor fala que o mega sinal paraperceptivo, ele é transcendente, indiscutível, autopersuasivo e personalíssimo. Isso eu queria fazer uma pergunta. A questão do sinal, da sinalética, ela tem uma ligação com o soma atual da pessoa? Ou se a pessoa, numa outra vida, não, assume um outro soma? O que nós falamos tem que ter relação com o soma atual para ajudar a pessoa, porque é a parte mais objetiva do assunto. Por exemplo, o meu mega sinal perceptivo, eu recebo um processo interno dentro da minha cabeça que eu acho que é na área do esfenoide. É a base do crânio. Agora, vem na base do crânio para os lobos pré-frontais. Isso é que é o meu para-sinal. Outra coisa, é muito importante a gente pensar nisso. Esse mega-sinal, ele tem nuances. Então, por exemplo, com esse meu mega-sinal, eu sei se tem uma consciência lúcida, uma consciência mal intencionada, e uma opção de coisa eu sei pela característica da vibração do sinal. Então, mas são vários mega sinais ou é um só? Não, é um só, mas ele é super complexo. Por isso que ele é mega. Ah, tá. Agora, estou assumindo um outro corpo, numa outra vida, esse sinal ele muda. Possivelmente ele vai seguir com isso, porque eu já me habituei com o processo e levo para lá. Então ele deve ter uma relação muito séria com o paracérebro. Paracérebro é o mesmo, então é aquilo certo. Certo. Então naquela localização do soma vai se repetir. Agora, é preciso saber, né, o nível que a pessoa tem. Geralmente, se nós estamos falando em mega sinal, é porque a pessoa já tem um pouco mais de lucidez. Tendo essa lucidez, a característica de levar para outra vida é quase que inexorável, é inafastável, é irrecusável, isso vai acontecer. Então, deixa eu entender bem. Então, esse mega sinal, o senhor consegue, com o mesmo sinal, detectar se é positivo, se é negativo? Ah, eu sei, uma opção de coisa. É aquilo que a gente chama de espectro. O espectro desse mega sinal é uma coisa para a gente estudar mais. Isso não é pouco. Eu tenho falado só superficialmente sobre isso. Então, por exemplo, ele é poliédrico, ele seria um mosaico, é uma coxa de retalho, é complexo. Entendeu como é que é? Porque normalmente nós temos... Agora, o que eu vejo, que é a coisa mais séria, muito boa, é o seguinte. Eu vejo aquilo vem, é instantâneo, e eu sei se é uma consciência doente ou não. Só isso já é uma mão na roda para mim. Não, porque às vezes eu tenho sinais que realmente são de doentes e são pois de amparadores. Agora, esses mas não é... são bem característicos. Outra coisa, você tem que viver com ele, conviver com ele, funcionar com ele, vivenciar o sinal durante anos. Para você ter certeza absoluta por você. É aquele negócio do alto absolutismo. Você chega, eu por exemplo, não adianta o que o povo pode pensar, o que você vai falar, a hipótese que você arranjar. Eu estou vivendo assim há muito tempo e sei como é que é, e tem me ajudado demais. Todo mundo tem, às vezes, alguma nuance, algum lampejo, alguma coisa que está começando o mega sinal. O negócio tem que estudar para ver, né? Essas coisas tem que fazer registro, observar, ver como é que é. Quando a pessoa está estudando mega sinal, eu recomendo que ela vá a ambientes diferentes, que ela nunca foi, para ver o óleo pensar na hora que ela entra e fica lá, o que acontece. Mas tem que ir em lugares diferentes. Um dos lugares melhores que tem é a delegacia de polícia. Agora, é lógico, é bom a pessoa ir com o advogado, né? Por via das dúvidas, da polícia, nunca se sabe. O que é que você vem falar aqui? Sua consciência está pesada. Vamos te prender para você falar o que é. Eu vim fazer um teste aqui do óleo pensene, né, professor? Verdade. Tem que examinar. Mas agora, aqui isso é importante, é a mudança de óleo pensene, de atmosfera. Aquilo, então, faz mudanças no processo da sensibilidade para a perceptiva da pessoa. Então, a sinalética, ela se instala com mais clareza. E aqui o senhor faz uma lista de 12, seriam nesse perfil aqui, na página 38, nesses perfis aqui da taxologia? É.
Isso aqui é para a pessoa pensar, né? O que, que ela pode estudar nesse sentido, não é isso? Mega sinal é uma coisa muito séria. Agora, vocês já estão começando aí, a turma aí da mini tertúlia de manhã, já precisa de começar a estudar isso aí, né? Agora, você sabe, esses processos aqui que eu estou falando, alguma coisa disso aqui, tem nas listagens que a pessoa sente aí quando vai fazer dinâmicas para psíquicas. Mas aqui tem uns que são bem específicos. Por exemplo, vibrações timpânicas. Junto do mega sinal, talvez, vibrações timpânicas seja das coisas mais sérias. E que ocorre mais. Que é você ouvir alguma coisa como se estivesse dentro da sua cabeça, no ouvido, na orelha, em algum lugar. Que são as vibrações timpânicas. Isso aí é importantíssimo. Agora, é lógico, se uma pessoa desenvolver a auto-mega euforização, vai predispor a entender melhor e vivenciar melhor os processos dos sinais e da sinalética. Isso também tem a ver com aquilo que o senhor falou na mini hoje, a questão dos amparadores estar investindo... Uma outra coisa. Uma pessoa que estudar na área da saúde, principalmente que estudar a parte da neurociência, neurologia, essa coisa toda, ela vai ter mais cabedal de julgamento. O que acontece às vezes é que a pessoa começa a estudar neurologia e aquilo trava o conhecimento dela do ponto de vista extrafísico. Aí vai tudo por água abaixo. Mas se uma pessoa vai e ela consegue superar o processo, ultrapassar a ciência convencional, ela vai longe com isso. Eu tenho encontrado gente que mudou tudo em 6 meses, mudou toda a vida dele, a situação toda, para melhor. E a pessoa se sente com muito mais autossegurança, autoconfiança, melhora tudo. Porque ela entra no detalhismo, né? No funcionamento. Não, ela entra, ela picota a si mesma. Entendeu? Ela faz a anatomização de si própria. Isso aí é o máximo. É o que a pessoa precisa. Agora, a sinalética permite isso. Agora, tem que estudar isso aqui. Por exemplo, uma pessoa que estuda os processos do problema de da neurociência, ela vai ver, ela vai entender muito bem o que é mioclonia. Está aqui, ó. Tem que estudar. O que é parestesia? E fazer a diferença de uma coisa com outra. Começar a fazer, você está entendendo, cotejos. Isso aí melhora. Ela vai ver o que está acontecendo dentro dela. Porque muita da parestesia, essa coisa toda, está acontecendo com a pessoa, mas quase sempre para fora. Agora, ela começa a fazer as pesquisas e fazer o cotejo, e ver os contrastes que tem. Aquilo esclarece a pessoa numa semana. E o que seriam essas elongações que o senhor coloca? Elongações é a hora que a pessoa, por exemplo, ela vê alguma coisa lá na frente, então ela estende o braço e ela sente que o braço dela se elongou até lá, o para-braço. E ela mexe lá no que tem. Depois ela puxa o braço. Isso é que é elongação. Essas coisas existem. Agora, a elongação mais séria que tem diz respeito ao processo front-chakra, que parece uma tromba que sai daqui e vai lá assim e mexe, lá no objetivo, na meta, no objeto lá à distância. Isso é impressionante. Agora, com o passar do tempo, isso fica tudo óbvio, concreto, claro. E outra coisa, não adianta a pessoa insistir que aquilo é autossugestão nem nada, que os fatos vão comprovando para ela e os parafatos também. Então, os fatos ficam evidentes, não tem jeito dela recusar a realidade. Agora, tudo é um processo que precisa de ter auto-pesquisa. Sem isso, não vai. Agora aqui, a verbetógrafa. A FAO liberou há alguns anos um estudo mostrando a pegada ecológica da alimentação. E os dados são bem surpreendentes, mostrando, por exemplo, que o impacto ambiental do consumo de carne é maior do que o dos transportes no geral. E na literatura ambiental, podemos encontrar não somente o impacto da carne, mas também do modelo de agronegócio vigente no Brasil. Sem contar o consumo alimentar no geral com o vício fomentado por uma mega indústria. Pode comentar um pouco mais sobre isso? Esse é um dos estudos que dimensiona o que a gente chama de custo das variáveis ambientais na produção. Então, para a gente produzir cana, soja, alimento, tem metro cúbico de solo que foi gasto e tem água que foi gasto. Então, essa água, esse metro cúbico de solo, outros insumos, né, que são colocados, eles passaram a ser estudados sob o ponto de vista da economia ambiental.
E aí a grande discussão é que o que um produto custa não deveria ser só o valor da transformação dele, mas deveria incluir o valor do input dos recursos naturais, a água, o solo, né? Um método, a vegetação que foi retirada, a geração de gás carbônico. Então, para a gente ter uma ideia, um metro cúbico de solo demora em torno de 40 anos, né, Érica, para ser gerado, sob o ponto de vista da matéria orgânica. Então, é incluir no valor do produto também esse valor econômico dos recursos naturais. E aí você tem razão, porque o consumo de água, né, da vaca, ao se alimentar, né, da água que está no alimento dela, é grande, né? Tenho 16 anos e sou espírita há muitos anos. Dentre esses anos, pude ver o quanto os espíritas são fechados para pesquisas e assuntos novos. A questão é que eu tento muitas vezes falar de projeção lúcida e de ideias novas, e o povo não aceita, dizendo que pode ocorrer possessão e muito mais. O senhor acha possível que possa haver uma mudança radical dentro do meio espírita? Que o senhor pode falar sobre isso? Olha, eu sinto muito, você nos seus 16 anos, eu na minha condição de seu bisavô, nos meus 80, sou obrigado a falar, dentro da tarefa do esclarecimento, o seguinte. Há exatamente 46 anos eu deixei o movimento espírita, não é 16 anos não, 46, foi em 1966. Eu deixei o movimento espírita porque eu vi que não ia mudar mais nada. E de lá para cá a situação piorou. Hoje eles admitem tudo como sendo uma seita cristã. Não tem mais nada de pesquisa, de ciência, não há mais nada disso. A parte de ciência de Allan Kardec foi para o escambau. Agora, o que é que se passa? Eles hoje já têm até a teologia espírita. Então virou apenas uma seita do cristianismo, do J. Cristo. Eles sempre falavam em J. Cristo e falavam em Allan Kardec nas federações. Atualmente o que manda é o J. Cristo. De modo que tira o seu cavalo da chuva. E outra coisa, eles falam sobre possessão, essa coisa toda, porque os guias cegos que movimentam os problemas da mediunidade no movimento espírita persegue a pessoa e não quer deixar, porque eles têm isso, o guia cego tem isso no estilo de uma guerra. Então não pode perder o soldado. Qualquer um que se mexer e der o contra, ele não é só estigmatizado, não. Tem uma coisa muito mais séria. Ele é um traidor. É um desertor, que é um soldado que está deixando a guerra. Tudo quanto é seita e religião está brigando uns com os outros. Todas as guerras da história humana nasceram lá, no fundo mesmo, o detonador, aquilo que deu, que desencadeou a guerra, foi alguma coisa de religião. De modo que as religiões vivem brigando entre si, e eu não vejo muita saída para isso, não. Esse foi o motivo que eu deixei há 46 anos o movimento espírita. E olha, a situação de lá piorou, em vez de ter ajudado. Agora, eu fiz o que eu pude para ver se poderia melhorar. Trabalhei lá dentro 28 anos. Só com Chico Xavier foram 10 anos, praticamente na liderança, na ponta do processo, no front da batalha do movimento espírita. E eu desisti. E não me arrependo nada. Hoje eu estou com 80 anos, depois de 46 anos, foi uma boa coisa que eu fiz. A ver, Betoga, poderia comentar, por favor, na Fatologia, página 12, terceira linha, sobre o termo felicidade interna bruta? Sim, essa variável foi criada pelos indianos para contrapor o produto interno bruto, né, que mede o desenvolvimento das nações. Então, quando a concepção do desenvolvimento sustentável, né, ela se fortalece no final do século passado, os indianos criaram a felicidade interna bruta, no sentido de que a pessoa, que seria um índice que mediria o nível de harmonia ou de sustentabilidade das nações, né, não só a variável econômica, né, que é o PIB. E se a sociedade, o indivíduo, ele é mais harmônico, mais entálpico, né, mais sustentável, teria um nível de felicidade íntima maior. Por isso, felicidade interna bruta.
O paramega sinal pode ser patológico? Teria algum exemplo? Ele pode vir da paragenética, ter sido usado em muitas vidas da mesma forma e reconhecido pelo energossoma? Não. Você tem que lembrar o seguinte, se ele é paramega, é porque é coisa boa. Se você tem qualquer sinal, deve ser um miniminíssimo sinal. É besteira só, é coisa de bicho. É problema de instinto, instintual. O processo do megassinal é parte técnica, tem cosmoética no assunto, tem evolução no assunto. Esse é que nós estamos falando, esse é o megassinal dos nossos, vamos dizer, das nossas pesquisas, dos nossos objetivos, é aquilo que a gente quer. Agora, a paragenética, a pessoa traz uma série de condições do passado negativas. Isso é problema dela. Se você quiser considerar isso como sendo o seu mega sinal, ou sinal patológico, teratológico, alterado, isso aí é outra coisa. Mas agora, é isso que nós estamos falando. Nós estamos falando é daquilo que é evolutivo e não regressivo. Se tiver algum sinal negativo da paragenética, o processo é teratológico. É um problema, então, totalmente patológico. Lembre-se disso, há uma diferença enorme com isso. O que acontecerá com a sinalética parapsíquica quando a tecnologia ultrapassar a matéria? Bom, eu quero saber também, o dia que for você me fala. Eu acho que ainda vai demorar um bocado, mas a gente está fazendo força aí. Vamos ver o que dá com a ciência convencional. Né? Agora, eles estão começando a mexer com as coisas e estão começando a trabalhar muito contra o processo de religião, e daqui a pouco vai ter a contraparte que vão trabalhar contra o materialismo. A hora que chegar nisso, vão ter que trabalhar contra a ciência convencional. Aí nós vamos ver o que dá. Eu não sei se eu vou estar aqui para apreciar isso, mas em qualquer dimensão eu vou gostar muito dessa renovação. Patrícia, continua. Em tecnologia, quinta linha de baixo para cima, dá para você aprofundar aí as paratécnicas da segurança ambiental? Tá, a questão da segurança ambiental está desde a utilização de micro-organismos nos laboratórios, a inserção dos transgênicos, né, na nossa alimentação e o cultivo desses transgênicos. E, de fato, qual que foi a analogia que a gente fez? Né? Se existe todo um controle que é de segurança dos aspectos, né, de contaminação e de poluição, sob o ponto de vista intrafísico, a gente também tem tecnologia para tecnologia de segurança ambiental nos ambientes extrafísicos, nas outras comunidades extrafísicas. Né? Se a gente for pensar assim, cada um de nós, sobre as experiências extrafísicas que a gente já teve, de se deparar com consciexes, com padrões diferentes de soma que com certeza retratam condições planetárias diferentes, a gente pode extrapolar para diferentes padrões de segurança ambiental em diferentes comunidades e planetas. Patrícia, você poderia aprofundar na fatologia terceira linha de baixo para cima? Na página 12. Página 12? A relação anticonflituosidade, pacificação, uso consciente dos recursos. Márcia, o que a gente está analisando aí, o histórico das questões de utilização dos recursos naturais no mundo inteiro, né? A gente vê uma correlação direta entre guerra e apropriação de recurso natural, entre violência e entropia do ambiente, entre desigualdade social e desigualdade na distribuição dos recursos naturais. Então, quando esse conceito do ecodesenvolvimento, desenvolvimento sustentável aparece também, da justiça social, da proteção ambiental e do crescimento econômico como tripé do desenvolvimento sustentável, é no sentido da gente poder diminuir o nível de possibilidade de guerra em relação ao controle dos recursos naturais. Porque eu me lembro que na década de 80 falava-se muito no ambiente acadêmico que a terceira guerra seria movida pela apropriação da água. Não é? Então, se nós temos distribuição mais igualitária de recursos,
naturais, aí eu falo de saneamento, de habitação, de educação, de ambiente com qualidade de vida, a gente diminui o nível de entropia social e de possibilidade de geração de conflitos, né? Essa que é a ideia. E você acha que isso também vale do ponto de vista individual? Eu estava pensando assim, uma pessoa, né, o professor Valdo tem insistido tanto com essa questão da anticonflitividade, né? Uhum. Também no sentido da gente ter essa postura em relação ao uso dos recursos, com uma pacificação íntima, com a anticonflituosidade, isso também seria uma relação, seria um início de tudo isso. De um comportamento grupal, né? Você estava falando, eu me lembrei de uma cena que eu vi há uns 2 meses atrás, uma grande loja de... como é que a gente fala? Âncora? Como é que a gente fala? A Renner? De departamento, isso, americana, fez uma promoção, as pessoas se atropelaram para entrar na loja, né? Então, assim... É o consumo gerando conflito, agressividade, né? Então, é para a gente parar um pouco para pensar nisso, né? A gente pode falar isso em escala planetária? Isso. Um exemplo mais próximo, né, professor? É exatamente isso, né? Isso. Fala, Érica. Faz uma promoção qualquer... Aí ela coloca seguranças na porta, fecha a porta e entra um grupo, eles se atacam. Aí sai uma determinada quantidade, eles abrem. Gente, é uma coisa tão irracional. Tem uns que levantam de madrugada para poder fazer a fila e atacam. Eles atacam as coisas. E não necessariamente é aquilo tão importante, imagina, se é uma coisa qualquer. É porque não tem nenhuma reflexão em cima do ato do consumo, né? Não. E se precisa ou não precisa daquilo. Mas dentro dessa linha, Márcia, assim, uma questão que a gente pode falar em relação à riqueza e à diversidade brasileira, né? Se a gente for pensar, a gente tem subsolo rico em minerais, a gente tem água, né? Em comparação com outros países, a gente tem biodiversidade. Então, sob o ponto de vista de recursos naturais, nós temos uma condição aí privilegiada, mas isso não é para deixar a gente confortável, não. É só para aumentar a nossa responsabilidade em relação à gestão desses recursos, né? O que de fato a gente está fazendo como bom gestor ou mau gestor desses recursos. Patrícia, aqui no OB, na fatologia você colocou a saúde ambiental cósmica. O que é que você pensou aí? Por que é que você colocou cósmica? Porque... uma coisa que a gente pensa, Luziane, assim, à medida que a gente vai ampliando a nossa concepção de saúde e de território, eu vou fazer uma analogia simples. O planeta tem aura, né? Uhum. Se a aura para de pulsar, tem falta de dinâmica. Se tem falta de dinâmica, tem falta de vida. Então, extrapolando para o cosmo, se a gente tem um cosmo pulsante, uhum, a gente está falando em qualidade de vida, né? Eu me lembro de uma projeção, e uma projeção de mental soma, em que eu tive essa clareza, né, assim, de estar no ambiente percebendo toda a condição do cosmo, né, de equilíbrio, mas ao mesmo tempo das ondas de pulsação e das ondas mais onda, não de pulso, mas de onda. E isso me veio a ideia da harmonia cósmica. Né, quando eu tive essa percepção e pude ampliar aí, por isso essa relação de saúde cósmica também, não é só no nível do holossoma, do território, da cidade, da casa, mas é do planeta e do cosmos também. Aí eu queria até sugerir que na sua taxologia, que você fala em várias poluições, tem a poluição espacial, né? A questão do lixo. Sim, espacial, de repente, como você fez, chamou atenção para a questão cósmica, né? Não sei com se vale a pena incluir. Sim, se a gente for pensar, é um nível de lixo hoje que está crescendo astronomicamente, isso, né? Na estratosfera. No DAC, em taxologia, página 38, poderia explicar o item 01, aragem refrescante? Olha, o problema todo é o seguinte. O processo aí é... os efeitos físicos das energias, ou seja, da ectoplasmia. Então, por exemplo, você está dentro de um ambiente fechado.
não tem aparelho nenhum ligado. De uma hora para outra, você começa a sentir lufadas, presta atenção, lufadas de energia, quase sempre um vento mais frio. Isso é que são as aragens refrescantes. Agora, a pessoa sente de um lado, sente de outro, e quase sempre tem característica de lufada. Para isso é bom a pessoa ver o que é lufada. A maioria ainda não entende o que é isso. Mas na meteorologia se fala muito em lufada. Então tem aquela tarde, vão ter lufadas. Então é o vento que dá, uma hora para outra. Então a pessoa sente isso sem barulho nenhum. Ela só sente que aquilo é mais frio. É frio por quê? Devido à ectoplasmia, que abaixa a temperatura. Agora, aragem refrescante, isso é muito comum com o médium ou o sensitivo ectoplasta. Agora, a verbetógrafo. Em parafatologia, página 12, quinta linha de baixo para cima, poderia comentar a saúde ambiental propiciando a exteriorização da ectoplasmia nas tarefas assistenciais pessoais? A gente já falou um pouco sobre isso, mas é importante, acho que, reforçar, né? A organização do ambiente, né, a entalpia, essa energia disponível para assistência, ela favorece a nossa soltura holochacral. E de fato, imaginar assim, se a gente tivesse que fazer TENEFs num ambiente completamente desorganizado, sujo e com nível de entropia alto, como que a gente faz soltura holochacral ou tem capacidade de interagir com outras consciências, um nível até pensênico mesmo, né? A desorganização, ela bloqueia, ela limita a nossa ação mais ampla, sob o ponto de vista consciencial. E aqui eu vou aproveitar e vou fazer uma correlação. Por isso que saúde ambiental tem a ver com proexis, ou seja, com capacidade e possibilidade da gente manifestar o nosso potencial de forma maior, né? A Daiane está aqui mostrando na página 13 os efeitos proexológicos da saúde do ambiente, que é exatamente isso. Se a gente cuida do ambiente, a gente tem maior possibilidade ou oportunidade de nos manifestarmos de forma mais rígida, em função da interação holossoma-ambiente. Eu tenho uma dúvida na relação ao descarte de alguns lixos, porque onde eu moro tem descarte de lixo orgânico e reciclável. Só que eu sempre fico na dúvida no descarte de vidro. Você podia falar qual seria a melhor forma de descartar vidro? O vidro, Bárbara, é o problema, né? Porque o valor material dele na reciclagem para os catadores, ele é muito pequeno e ele ocupa grande volume e peso. E é risco, né? Então, a gente tem casos do pessoal que trabalha na coleta de resíduos no município e também faz coleta seletiva de acidente. Então, quando a gente descarta vidro, a gente deve, se o vidro estiver quebrado, a gente deve envolvê-lo em jornal, para evitar que essas pessoas se machuquem, né? E o vidro, ele é reciclado desde que ele esteja limpo. Né? Se a gente joga da mesma forma que a garrafa plástica, se a gente jogá-la com resíduo orgânico, a gente está dificultando aí a reciclagem e a pós-venda desse material pelos agentes ambientais. Agora, de fato, Foz, se a gente for pensar, só em Cascavel que a gente tem usina transformadora de vidro, né? Porque o custo operacional, o volume de vidro para você gerar outro vidro é muito grande. Então, o nível de rentabilidade das usinas aí não é muito alto, né? Patrícia, aqui. E em relação à areia do gato, aquela areia sanitária de gato, aquilo é altamente poluente, né? Como que a gente faz, assim? Vai para o lixão? Aquilo é resíduo orgânico contaminado, né? Então, ele deve ser descartado para ser levado no... É como rejeito, não é? Vai para o nosso aterro sanitário. Mas aquilo, assim, a longo prazo, misturado com plástico, a impressão que eu tenho é que não decompõe nunca, que ele vira uma rocha.
Mas você está falando que você leva, manda isso para o rejeito. Eu mando pelo rejeito. Mas e aí a questão é que ele vira uma argila, né? Ela não dissolve. E isso, de fato, é a melhor disposição final é ir para o aterro sanitário mesmo. Não é? A gente tem, assim, alguns locais no Brasil que tem muito lixão ainda. E o problema desse tipo de resíduo é a contaminação do solo e depois da água, né? Pela percolação. Então, de fato, a nossa melhor estratégia, né, para quem tem animal doméstico é rejeito, né? Mas, por exemplo, esse tipo de areia, se ela misturada com outro, com terra, com bastante terra, porque toda, eu não entendo, tá? Mas assim, eu sei que a terra tem um percentual de argila. Aquilo é argila, então ela foi retirada de um outro local, né? Então, se a gente fizesse, não teria um processo de tratar aquilo? O que você tem que pensar é que as fezes, elas estão contaminadas. Existe bactéria no nível do trato intestinal dos animais. E na hora que eles ou a gente defeca, a gente está eliminando também agente contaminante, né? Ou vermes, ou qualquer outro tipo de contaminação. Por isso que essa possibilidade de segurança de misturar em mais terra, o meu sentido de precaução, eu diria que não. Mas deixa a Érica falar, que ela é mais especialista que eu. Não. Solo é considerado um atenuador de poluição, mas ele tem uma capacidade até onde ele consegue fazer isso, que é o que a Patrícia está tentando, então, esclarecer. Que não adianta, o volume hoje que tem de animais domésticos é enorme. Ele também vai viver muitos anos, se, né, tiverem com boa saúde. E a questão é que cada vez mais as pessoas estão transferindo questões afetivas para animais e cresce muito o número de animais por doméstica, por casas e por pessoas. Então, per capita, há um desequilíbrio ambiental de pombo, de gato, de tantas coisas assim. Então, as pessoas também têm que começar a refletir o quanto que isso impacta. E a indústria, né? Tem a indústria que isso aí é altamente lucrativo. Como tem uma indústria então, de pet, tem uma indústria de pessoas com questões afetivas direcionadas para, não a maternidade tanto, mas também tanto para animais. Uma substituição está acontecendo e a gente verifica isso nas pessoas. Me parece, né? Pode ser que eu esteja enganada. Mas me parece isso. Isso é controverso, a tendência ainda né? é piorar. Mas ficou claro, Eliane, que a possibilidade para você descontaminar o volume de resíduos, de rejeito, né, orgânico, num metro cúbico de terra, é muita terra. Muito complicado. É. Tá, vou citar aqui também uma... Como é que fica essa situação que a Érica estava falando e a Vibertógrafa, essa questão de aumento de animais, aumento dessa situação? Tem o lado da evolução também, né? Como é que fica isso? Então, eu acho que isso tudo é uma evolução. Pelo seguinte, muitos dos, vamos dizer, princípios conscienciais sub-humanos menos evoluídos estão desaparecendo. Estão ficando esses que têm mais contato com a personalidade humana. Isso é muito positivo, isso é evolutivo. Nós temos que lembrar o seguinte, não são só as espécimes que estão desaparecendo, existem também as consciências que estão indo para outro planeta. Então, veja bem, isso tudo faz parte, eu acho, da Reubeck. Por isso que é que eu falo muito aqui em gato, animal doméstico, nós precisamos de viver com isso tudo. Eu estou falando para... Outra coisa. Vai chegar um ponto que você tem que fazer um planejamento familiar, nós não vamos poder parir os outros mais nesse planeta. Aqui não vai ter ambiente para isso. Então vai ter que ir para outro planeta. Isso também vai criar problema. Aí vem o negócio da astronáutica com essa história toda. Por enquanto, nós estamos apenas com ideias teóricas sobre o assunto. É tudo elucubrações. É preciso ainda de vivenciar muito isso tudo. Agora, os bobocas por aí estão tentando ver se vão dar um jeito de trazer à vida os dinossauros. Estão tentando ver se faz isso. Quer dizer, é uma regressão, uma besteira. Esses devem ir tudo lá para o Cro-Magnon. Já tem lá. Porque lá já tem tudo vivo, autêntico. Você está entendendo? Bem no,
na hora, não precisa de, desse povo. Tem tigre de dente de agora, sabre. Agora, precisa de começar a trabalhar com os animais domésticos. E outra coisa, nada de andar mais a cavalo, que eu sou a única pessoa que fala isso. Mas eu acho que nas próximas vidas eu já vou ter mais alguns companheiros que vão falar isso. Não andar mais montado em bicho nenhum, nem vaca, nem boi, nem cavalo, nem égua, nem mula, nem jegue. Está tudo errado. Então, isso aí é que eu acho também que é um ponto que nós temos que falar. A turma dos ecochatos, da ecologia, os bonzinhos, eles ainda não falaram isso. Eu estou esperando. Só 50 anos que eu falo essa história. 50 anos que eu estou esperando. Até agora, nem os ecochatos, nem os ecos luminosos, sabe? Ecochatos, você sabe quem é. Os ecologistas chatos. E os ecologistas reais, aqueles bons, de alto nível. Ninguém falou nisso até agora. Eu estou esperando. Porque se... Eu acho isso mais importante com a opção de coisa que eles estão falando por aí. Outra coisa que eu acho mais importante é isso que eu de vez em quando falo aqui. É levar tudo à cremação e acabar com o cemitério. Isso é uma vergonha para nós todos. É muita gente que está aí com cheio de bicho de tudo quanto é jeito. Por exemplo, câncer. Eu digo para você, qual percentual de câncer na raça humana que é feito por causa do cemitério? Ninguém fala nisso. O que é que eles estão esperando? Como é que é isso? E os lençóis freáticos? E a contaminação? E os cadáveres? Ninguém fala. Agora ficam aí erigindo monumento para isso, para aquilo, os cemitérios tudo cheio lá de túmulo, cada um mais rico do que o outro, cheio de besteira. Então, gente, me ajuda aí, entra na minha campanha, vamos meter um pau nisso. Alina. Outra coisa, falem a favor dos cavalos, por favor, dos jegues. Ali na península de Yucatán, no México, dizem lá que os maias morreram devido a isso. Não, mas aquilo eles morreram por causa dessas coisas. Porque eles jogavam os cadáveres. Ali é um dos lugares do ambiente mais pesado que tem na América inteira. Eles jogavam os cadáveres num poço e daí contaminou todo o lençol freático e eles pegavam água no outro. Mas aí está do mesmo jeito. Por exemplo, aqui tem um hotel perto do hotel. Eu nunca fui para esse hotel. Dizimou a população toda lá dos mares. Eu não sei o que é que acontece com a água lá, o que é que tem. Se eles têm poço artesiano, como é que fica nisso? Mas, é um problemão isso aí. Tem uma, agora, notícia eu falo boa. Até, como é que você vai confiar também nos departamentos de água com esse negócio todo? Tem cidade aí que tem departamento de água perto de cemitério. O que adianta isso? Tem uma questão, o senhor falou dos cavalos, né? Aqui, a Eliane, aqui no item B. A Lei de Proteção Animal de Foz do Iguaçu já foi aprovada em primeira votação na Câmara. Foi a semana retrasada. E ela contempla essa questão de proteção dos cavalos. Então, é proibido andar na cidade com animal de arreio. É claro que isso ainda tem clandestinamente, mas já tem uma lei. Há 17 anos que eu falo isso em Foz, pode ser que já seja. Então, já eu acho que agora é o caminho a gente fazer a regulamentação dessa lei para ela realmente acontecer. Eles falam que eu sou doido, que eu sou visionário, está falando essas coisas. É assim que eles falam para mim. E eu continuo falando. Agora, vocês sabem, outra coisa que eu combato também é o UV. O sol hoje declarou como inimigo total da gente, da humanidade. O sol que está aí faz mal para a gente. Se vocês estão tomando muito sol, pode esperar que vocês vão ter câncer daqui a uns anos. Isso é regra. Todo mundo está nisso. Quanto mais branca a sua pele, quanto mais claro o seu cabelo, pior. Eu, por exemplo, tive câncer aqui apenas devido ao processo, devido à acumulação, ter tomado muito sol nos lugares que eu estava. Depois eu estou trabalhando lá com essas lâmpadas fluorescentes, o negócio me deu câncer aqui. Ainda bem que eu peguei na hora, que a gente conhece o negócio como é que era, tiramos logo, não teve metástase, não teve nada. Mas isso, como é que fica? Eu estou aqui, ó, sem nada na minha cabeça, porque esses aí são só de esquentar, são esquentadoras essas lâmpadas que tem aí. Elas não são fluorescentes, porque se tiver fluorescente eu tenho que pôr chapéu. Meu chapéu tem proteção. Essa camisa também é contra o UV. Tudo vem da China, esse negócio todo. É o jeito. Eu sou obrigado por isso. É que eu estou sempre com essas camisas, ó, tudo tampando até aqui. Agora, o que é engraçado, eu que sou ruivo,
era cheio de sarda. Devido ao tampar, a sarda desapareceu. Entendeu? Eu estou branco, agora sou um cara branco. Aqui tudo branco, não tem mais sarda, não tem nada. Entende? Depois de muitos anos usando sempre coberto, não apareço no sol. Por exemplo, quando fizer o hotel aí, vai ter uma piscina. Eu vou lá para nadar, possivelmente, de noite. Que é quando eu posso me expor no tempo. Aí eu posso ficar semi-nu para nadar. Não é isso? É o único jeito. Agora, nem de manhãzinha, professor, tomar uns raios de sol de manhã, que tem os neutrinos ali? Nem de manhãzinha, assim, até as 9 da manhã? Não, eu não confio nisso. Eu estive estudando isso em diversos lugares, não foi só aqui no Brasil, não. Eu estudei no Oriente, estudei nos Estados Unidos, estudei na Europa. Entendeu? No meu caso, por exemplo, faz muitos anos que eu já tenho um problema. Antes de um do câncer, ó, muito cedo. É tanto que eu usava boina. Há 17 anos, quando eu vim para cá, a primeira vez, eu estava de boina. É, tem filme aí que eu estou de boina. Depois eu consegui arranjar esses chapéus aí para Panamá. Chapéus estilosos. Para colocar o forro, é melhor. Agora, eu tenho muita ceratose na pele, por causa da minha idade, 80 anos. Entende? É predisposição de ruivo. Então, eu ainda tenho ceratose, tudo quanto é jeito, em vários lugares. Quando ela é muito grande, a gente tira, porque a ceratose pode dar câncer de pele, em pouco tempo. Que é o espino celular que dá. Aí começa o problema do câncer. Mas sério. O meu deu um desses, mas a gente pegou na hora, a partir de ceratose na minha cabeça. Agora, tem ceratose em vários lugares. Esse dia mesmo nós tiramos algumas, que já estavam ainda por todo lado. Então, é mesmo você cobrindo o câncer da aparece. Agora, eu acho, gente, que o ar está empesteado, a terra está empesteada, a água está empesteada. Por quê? A população, que era 2 milhões e 500 milhões em 1945, hoje é 7 bilhões. Você já pensou o cocô desse povo todo infestado de bicho nesse momento, por exemplo? Quanta pessoa não está jogando cocô por aí afora? Vocês já pensaram isso, como é que está ficando essa terra? O lixão está transformando isso? Outra coisa, olha a população como é que é. Olha São Paulo, todo dia tem uma daquelas favelas que pegam fogo. As casas tudo emendadas, tudo, não tem lugar do cara passar. Não tem rua lá, tudo umas vielas para o cara andar. Assim é tudo desse jeito. Como é que fica? Olha o Rio de Janeiro. Olha São Paulo, olha a Cidade do México, olha para todo lado aí. New York está poluída. Eles fizeram tanta coisa, está tudo poluído. Professor. E lá ainda tem um perigo, que é aquilo que eu estava falando. Lá tem uma usina, que é um perigo em Manhattan. Fora isso, o senhor está falando de tomar o sol, muitas vezes a pessoa não precisa ficar exposta a ele diretamente. O reflexo da parede, do chão, já pega também. Então a pessoa falou, eu estou na sombra, mas ela está pegando o rebote. Ela está pegando o reflexo. Não, não é isso. A pessoa vai à praia. Se ela ficar debaixo da barraca, conforme a situação, ela arranja a cor. A situação é precária. Agora, o melhor da história, ô Jorge, é que na entrada aí do meu jardim aí, você sabe que tem aquelas crianças que equivalem aos deuses, que seguram os processos da natureza, etc. Uma delas foi colocada no templo, mas eu acho que ela não foi... protegendo o material, ela virou loura, era branca, virou loura, a criança. Olha lá, está loirinha, já virou loura, por causa do tempo chovendo em cima, entendeu? Ficou loura. Agora veja, se uma estátua muda com o tempo só de chover, pensa bem a gente. Se vocês começarem a tomar chuva, já deve dar alteração em vocês. Vamos pensar. Esse caso dessa estátuazinha lá, dá para pensar. Passa lá depois, está do lado esquerdo, na entrada da casa. Perto do dômato. E a questão da vitamina D, que é falado que isso a gente precisa de tomar sol para poder absorver. Eu tenho isso, nunca Pedro. Tive problema por isso. Qualquer coisa também você toma hoje, vitamina D, tem muita coisa. O processo é a dieta. Tem que ver a dieta. Agora, sol realmente é o inimigo nosso atual. É o maior inimigo da atualidade. Depois do fanatismo religioso, é o sol. Eu acho que o sol declarou mesmo guerra a gente. Já faz anos que eu estou assim. Agora, o pior da história, eu fugi do sol de todo jeito, mas trabalhando no computador sem parar, com luz, o negócio me deu câncer aqui. Veja,
Como é que eu não vi esse negócio? Como é que eu não admiti o negócio dessas lâmpadas novas, são violentas. E outra coisa, as fábricas, a indústria, o governo, tudo quer usar essas lâmpadas cancerígenas, que elas gastam menos. Então querem fazer economia para matar o povo. Vão matar gente para chuchu, essas fluorescentes. Agora, vê se vocês me ajudam falando isso por aí. Nós temos que pôr a boca no trombone aqui, ó, e falar isso de todo lado, para ver se chama a atenção de alguém. As mídias são tudo parciais. O negócio é muito difícil com mídia, muito difícil. Patrícia. Mesma coisa é lá os problemas também da internet. A verbetóloga. Na taxologia, página 15, nos diversos tipos de poluição, nunca haveria a inclusão de um décimo item, poluição pensênica? Não seria relevante, sendo ao mesmo tempo causa e consequência dos demais tipos de poluição? É, com certeza, né? A gente fala da questão pensênica e em vários momentos do verbete, mas é uma boa sugestão, tanto a poluição cósmica quanto a pensênica, para a gente inserir. Professor, estou lendo agora o livro tibetano dos mortos e fiquei um pouco impressionada com o que acontece logo após a morte. Vi também os filmes do YouTube que complementaram a leitura. Percebi que eu tinha uma lacuna de conhecimento nesse assunto, pois não sabia exatamente o que acontecia ao espírito logo que ele se desprende do corpo. É como se fosse um quebra-cabeça, lemos um livro, vemos um filme e não conseguimos ter uma visão completa do que realmente acontece. O senhor pode me dizer como seria essa primeira experiência logo após a morte na visão da conscienciologia? Pelo que li, nem todos conseguem perceber os mentores familiares. Não, companheiro, não existe nada disso. Você tem que estudar. Pega aí a enciclopédia da conscienciologia que nós estudamos o que é isso. Existe a dessoma e existe a segunda dessoma. E tem um livro meu que chama Projeciologia, que eu explico todas essas etapas do processo do choque biológico da desativação do corpo humano. Então é por aí que você vai ver. O livro tibetano dos mortos tem alguma coisa boa, mas não é tudo não, tem muita bobagem ainda. Aquilo está muito enrolado. Professor, como funciona o processo fisiológico do câncer causado por cemitério no corpo humano? O caso é o seguinte, na hora que a pessoa coloca o cadáver do familiar debaixo da terra, ele se desfaz pouco a pouco. Os bichinhos, os germes vão acabando com ele. Agora aquilo se infiltra na terra. Está cheio de bicho, de germe, do diabo a quatro, tudo que tem ali. Aqueles lençóis freáticos, todo lado tem água. Aquela água se espalha, aquilo ali vai. Aquilo, se a pessoa tem um poço artesiano lá perto, ela vai pegar todos aqueles bichos dos cadáveres daquele local. E por aí vai, o processo todo vai. Hoje está provado por A mais B, que é um perigo morar perto do cemitério se não tem água tratada. Isso é internacional. Agora, quantas doenças, quantas comorbidades, quantos processos de tudo isso em matéria de patologia que ocorre, que nós não temos ainda pesquisa sobre as causas reais daquilo. Muita coisa tem cemitério no meio, é cadáver. Então é muita gente que já morreu, às vezes, da família numerosa do fulano, que já vai acabar matando ele depois da morte. O cadáver do cara está matando gente aí depois. Olha bem o que é isso. Gente, olha a lógica disso. Professor, pensa bem. Tem gente no interior, estava falando com o Antônio, que come tatu, o senhor sabe, né? Come tatu. E o tatu é especialista em cavocar cemitério, né? É. Comer cadáver. No interior o pessoal come tatu, pra você ter uma ideia. No interiorzão o pessoal gosta de comer tatu. Então e o bicho é especialista em comer cadáver. Vai por aí, quer dizer. Melhor é cremação, né, professor? É muita coisa que tem por aí pra gente estudar. Vamos pesquisar. É muita pesquisa que precisa ser feita. Aqui no ar, na frase enfática, finalzinho da frase enfática, você associa a responsabilidade sobre a saúde ambiental para quem almeja melhorar o próprio desempenho na interação ressoma e intermissão. Você pode falar um pouco mais dessa relação que você fez da intermissão com o conhecimento, com a preocupação ambiental no curso permissivo? Rafael, a gente aumentar o nosso saldo holocármico, né, grupo kármico, se a gente faz uma
uma correta gestão aí da nossa vivência em termos de saúde ambiental, a gente pode sim atuar mais na assistência e aí tá com saldo melhor para a próxima intermissão. E com certeza essa visão, né, se a gente conseguir desenvolver essa visão que interage, né, a promoção da saúde ambiental em assistência, eu acho que isso é preparatório para a nossa intermissão, né, para a gente ir para um processo intermissivo com maior bagagem, maior lucidez e ver de forma mais ampla também a inserção, né, da nossa intraconsciencialidade nos processos grupais, policármicos, né? É nesse sentido. Ficou claro? Ok. Patrícia, página 12. Você fala do metabolismo planetário em enfatologia, na quarta linha de baixo para cima, e em teoria você fala na geossistêmica e na ecossistêmica. E a Nazaré está querendo saber por que, nem todo tatu come cadáver. Mas aí é dispensável, né? A gente não precisa chegar nesse ponto. De fato, tá, você quer que eu fale do tatu? A questão do tatu é o seguinte, quando foi falado, que a gente falou, depende, porque depende do ecossistema em que o tatu, de fato, vive. Né? Então, a gente tem, esses são animais que são, eles revolvem o solo, mas eles também se alimentam de outros tipos de alimento que não é só material orgânica degradada, né, em decomposição. É nesse sentido. Ah, tá. O metabolismo planetário tem a ver com a teoria de Gaia, né, Érica, que quando Lovelock propôs que o planeta funcionaria como um sistema vivo em função das interações entre os diversos aspectos ambientais, biológicos, ecológicos, físicos, sociais, econômicos e assim por diante. E a teoria ecossistêmica e a geossistêmica são teorias dentro da geografia, da ecologia e biologia que reforçam a noção de sistema do planeta, né? Uma visão mais integrada, não só compartimentada na biologia ou só na ecologia ou nos aspectos físicos, mas na interação desses aspectos como um sistema. Do ponto de vista prático, vários de nós estão fazendo suas residências aqui, na Cognópolis. Você teria alguma sugestão? Porque muitas vezes, depois que a pessoa está construindo, às vezes ela chama a gente posteriormente para cuidar de questões ambientais. Você teria alguma sugestão? Eu acho que, em termos de gestão ambiental, é pensar no projeto antes, né? Acho que projeto é fundamental porque é planejamento. E hoje a gente tem técnicas construtivas de edificações. A gente tem o exemplo do Celso Nisch, né, na CCCI, e que de fato ele conseguiu implantar algumas tecnologias mais sustentáveis. E hoje a gente tem tecnologia para gerenciar as obras de forma mais sustentáveis. Mas a visão do arquiteto e a visão do engenheiro, aí nesse caso, são fundamentais, né? Aí a gente sabe que tem arquitetos e engenheiros que não compartilham dessa visão de gestão de obras do ponto de vista mais sustentável, nem da edificação mais sustentável. Aí começa pela escolha do arquiteto e do engenheiro, né? Ali na página 11, na pensenologia, eu vi que você fala ali o holopensene pessoal da interação saúde ambiental, higiene e consciencial. Você poderia explorar mais essas duas interações? A nossa manifestação pensênica, ela retrata entalpia e entropia, né? E interage com o espaço e com a condição do espaço. Eu não sei se vocês já tiveram a experiência de entrar num determinado espaço, a gente está mais rígido, entra em determinado espaço, de repente a gente é engolido pelo holopensene da desorganização, né? Às vezes até da sujeira, da falta de higiene, estou falando de higiene física, inclusive, né? E aí a nossa higiene consciencial, a nossa capacidade de alterar o nosso padrão pensênico é fundamental, né? Da gente não ser engolido aí nesses espaços que geralmente não tem uma boa qualidade em termos de saúde ambiental, né?
E da mesma forma, a gente tem um nível de desempenho pensênico que a gente esteja atento nas nossas rotinas para promover a saúde ambiental nos espaços em que a gente se manifesta. Das 12 às 15 horas, você pode nos ajudar muito voluntariando no departamento de transmissão das tertúlias. Não é necessário conhecimento técnico. Você tem assim, entre os países industrializados, então alguma cidade grande, você acha que seja um modelo assim, que possa exercer se diz, ter como parâmetro assim, para nessa parte de saúde ambiental? Estamos esperando você. Olá, pessoal, estou aqui em nome da PEX Internacional para convidá-los a assistir às conferências online. São atividades desenvolvidas todos os sábados, das 15h30 às 17h, com diversos temas de proexologia. Uma atividade gratuita, basta acessar o site www.apexinternacional.org, clicando no link Assistir Conferência Online. Estão todos convidados. No controle de uso de água, para você ter uma ideia de recursos muito diferenciados. Eu não saberia hoje te dizer qual país teria aí a melhor gestão. Os alemães são muito... eles antecipam muitos conceitos. Teoricamente, eles têm trazido muitos conceitos novos, né, em termos de gestão ambiental. Mas eu acho que a Europa... Você agora pode fazer o download, né, ou assistir gratuitamente as tertúlias conscienciológicas anteriores no canal www.youtube.com/tertuliário. Estamos também trabalhando para disponibilizar um novo serviço de transmissão ao vivo neste endereço. E para chegarmos lá, precisamos alcançar um alto número de inscritos. Clique no botão inscrever-se no topo da página, ao lado do título à esquerda, e preencha os dados. Você receberá atualizações do canal e contribuirá com esta iniciativa. Participe. Olá, estou aqui para convidá-lo para o curso Balanço Existencial Especial no campus da Aracê. O curso visa auxiliá-lo no inventário da sua vida, desde o nascimento até os dias de hoje, levantando erros, acertos, omissões, realizações e fazendo um planejamento para os próximos anos com o objetivo de ampliar os resultados. Estou esperando aí para saber. Tá, senhor Paulo, eu escolhi a área ambiental para eu poder aprender a questão do verbete, me sentir mais à vontade. Queremos aprender com você. Pode trazer tudo, não quer dizer nada. E aí, de fato, eu estava pensando em mudar o foco aqui agora. Aqui, somos estudantes. Vamos ver nessa, tá certo? Os nossos comerciais. Obrigada. Pontuações da tertúlia de hoje foram 79 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais e 21 perguntas online. Os recados de hoje serão da Melícia e Cíntia sobre o curso Superando o Medo da Morte, a Bárbara com o curso 40 Manobras Energéticas, e a Daniela sobre o Colégio Invisível da Dessomatologia. Antes, a Socorro falará sobre os amigos da enciclopédia. Obrigada. Olá, pessoal. A Enciclopédia da Conscienciologia é um mega empreendimento da comunidade conscienciológica cosmoética internacional. O programa Amigo da Enciclopédia é a base da sustentação financeira da produção da enciclopédia e mantém as estruturas de produção da nossa mega GESCOM grupal, que são o Holociclo, o Holoteca e o Tertuliário. Para isso, convidamos a todos os tertulianos e teletertulianos a se tornarem amigos da enciclopédia ou os que já são, a renovarem a sua assinatura, ligando para o CAEC, telefone 45-3525-2652, 3525-2652, ou para quem está em Foz, basta se dirigir à recepção do CAEC e efetivar a sua adesão. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Aproveitando o Holopensene proposto pelo Colégio Invisível de Dessomatologia, nós do IPC gostaríamos de convidar você para participar de dois eventos com o tema Superando o Medo da Morte, que acontecerá na semana que vem. O primeiro evento é uma palestra gratuita dia 8 de novembro, quinta-feira,
das 7 da noite às 9 horas da noite. O segundo evento é o curso com o nome Superando o Medo da Morte, no domingo, dia 11 de novembro, à tarde, com duração de 5 horas. Para mais informações e para sua inscrição, o telefone 45-2102-1448, IPC Foz do Iguaçu. Boa tarde a todos. Eu estou aqui para convidá-los para o curso 40 Manobras Energéticas. A CIP promoverá mais uma edição do curso, que são 4 dias de prática com o professor Mário Oliveira. O curso ocorrerá agora nesse feriado do dia 15 de novembro, do dia 15 a 18 de novembro. Mas para quem não conseguir vir a Foz e deseja fazer o curso, também ocorrerá uma outra turma no dia 27 a 30 de dezembro. As inscrições com 30 dias de antecedência são mais baratas, então os interessados que interessados no curso de dezembro já podem fazer a inscrição antecipada. Esse também para o curso agora do feriado, no discernimento aqui em Foz do Iguaçu. Esperamos todos vocês lá. Obrigada. Boa tarde a todos. Nós gostaríamos, o Colégio Invisível da Dessomatologia, de fazer um convite a todos para que vocês participem desses eventos que vão acontecer agora no CEAEC. Esses eventos do Colégio Invisível aqui no CEAEC é apenas um pedacinho do projeto Vida Saudável e Dessoma Feliz. Porque nós, a gente até agradece aqui todas as instituições concessocêntricas e colégios invisíveis que agregaram nos seus trabalhos a dessomatologia para a gente poder desmistificar essa questão da morte. Então, nós convidamos vocês para que vocês participem. Hoje, aqui no CEAEC, no auditório do CEAEC, a nossa palestra é gratuita, onde está aberto para todo o público. A gente fez uma divulgação no shopping, na rádio, para que as pessoas comecem a realmente a entender melhor essa nossa transição, que é natural, e realmente desmistificando a morte. Então, a palestra vai acontecer de 15 às 17 horas aqui no nosso auditório do CEAEC. E depois nós vamos ter aí um coffee break, uma comida aí bacana, um coquetel, melhor, né, Miriam? Uma boca livre, logicamente, para a gente poder degustar. E depois, logo em seguida, um cine-debate com o filme Além da Vida, tá ok? Então, estão todos convidados. E depois nós vamos ter também, no domingo, a condição de um livro-debate, onde a gente vai estar debatendo o livro Claro Como Dia. Todas as temáticas para a gente trazer o nosso Mater Pensene, compreendendo a dessoma, desmistificando a morte. Estão todos convidados. Contribua com esse contraponto interassistencial com a nossa sociedade, que ainda está sofrendo muito por não saber o assunto sobre dessoma. Tá ok? Então, boa tarde. Obrigada. Obrigada, Daniela. O verbete de amanhã é Desordem Familiar, da especialidade Interprisiologia, da autora professora Rosana Reis. Boa tarde a todos e obrigada.